Nesse vídeo eu simplesmente consegui aí ver o máximo possível que eu chegava na Tower com o personagem Limit Breaker do Limit Breaker. E eu estou falando da nova máquina Infuser, que transforma o nosso personagem Limit Breaker com mais dois Limit Breakers em um personagem mais forte ainda. Não entendeu muito bem? Assista o vídeo até o final e confira todos os detalhes. E quem quiser fazer parte da família, não se esquece de se inscrever e ativar o sininho, que estamos rumo a 200 mil inscritos. E são dois vídeos todos os dias. Galera, hoje a gente vai estar vendo com nossos próprios olhos aqui como que é um personagem Limit Breaker do Limit Breaker. Porque é essa explicação. Oxi! Ô Daiso, então, eu acho que vocês estão no lugar errado aí, galera. Porque não era pra você estar aqui não, viu? Não era pra você estar aqui no ar não, tá? Mas beleza, tranquilo. Vamos ter que ir pra aqui, gente, que a gente vai pegar os nossos personagens ali. Tava aqui na Time Chamber de boa, que inclusive, sem o nosso time de Lightspeed, a gente tá aqui com 40.12 de tempo multiplicado, tá, galera? O que já é muita coisa. Óbvio que com o nosso time de Lightspeed aumenta muito, né? Mas vocês podem ver que também é um tempo muito bom sem o time já, né? Enfim, meus amigos, vamos lá. Eu preciso pegar o personagem do The Infuser. Eu vou até lá na máquina pra já pegar eu mesmo, tá? Eu mesmo já vou vir aqui e pegar esse personagem na Infuser. Vamos fazer o Claim Fighter. Beleza. Vamos ver se já mudou alguma coisa no dano. Cadê? Cadê esse personagem? O símbolo dele fica diferente, gente? Aqui. Nossa, ele tá com o Double Protagonista esse daqui. Rapaz, ele vai ficar muito forte, gente. Ele vai ficar muito forte. Ó, vocês podem ver que, na verdade, o símbolo aqui muda, né, ó. Do personagem do Limit Breaker é esse cometa. E esse daqui é, tipo, os negócios de DNA, né? Sei lá o que, que é isso aqui. Mas, mano, bem da hora, tá? Inicialmente, eu já percebi que não mudou nada de, tipo, dano normal assim. Mas a diferença, galera, é que agora a gente vai poder vir aqui no negócio de Fate. Cadê? Calma aí. Destiny Island, né? Que faz um bom tempo que eu não venho aqui, inclusive. E a gente vai maximizar os talentos desse personagem. Só que, gente, a gente não vai poder deixar só até mais 20. A gente vai passar dos 20. A gente vai passar dos 30. E a gente vai poder deixar no 40. No 40 de talento em tudo aqui, ó. A gente vai gastar 390... Ah, não! Move Speed só deixou no 30. Ah, esses daqui foi 35, ó. Attack Speed foi 35, 40 e 40, tá? Então, esses daqui, esses dois foi 40. Esses daqui foi 35, 30. Bom, tá top, tá top. 390 frutas divinas que a gente vai estar usando. Ele tá rank Z agora? Quanto que ele era antes? Deixa eu ver aqui, ó. Ah, não, não mudou. Eu pensei que ia mudar o rating. Mas não mudou o rating, não. E, ó, ele tá bem aqui, galera. E ele tá com 19.9x no nível 500. Isso já é muito bom, velho. Porque, ó, se eu colocar ele na incubadora, provavelmente vai estar demorando bastante pra upar, né? Deixa eu ver aqui. Quanto tempo será que vai demorar pra upar esse personagem dentro dessa incubadora aqui? Vamos ver, ó. Joga ele pra cá. Incubate. Deixa eu ver quanto tempo. 20 segundos só? Ih, galera. A gente vai upar esse personagem ainda. E eu quero testar ele na Tower. Porque a Tower agora, ela tem upgrade. Gente, ela tem upgrade da gente chegar no andar 300. E tem também no andar 350. No 350 eu acho que eu não vou conseguir chegar, não. Porém, vamos ver, né? Se esse personagem vai ficar muito mais forte. Já vai ajudar a gente nessa missão, tá? E, inclusive, como ele tá aqui na incubadora, eu já vou colocar os outros personagens aqui na incubadora também, que vai ser, deixa eu ver aqui, ó, esse Double Protagonista já tá nível máximo, esse daqui já tá também, e no caso, não tem protagonista, né, então não vai dar pra upar mais ele. Esse daqui tá no 500 e, realmente também já está no máximo que ele pode ficar. Esse daqui dá pra upar mais, né? Ó, realmente já está upando aí bem tranquilo. Esse daqui é 480, então a gente consegue upar mais também, esse de 480, esse daqui também, e esse personagem nosso de drops, ó, Double Miner, 480, vai vir pra incubadora também, tá, galera? Então, ó, esse daqui já upou um nível, esse daqui já está upando também, tá upando tudo muito, muito rápido. Enquanto a gente tá aqui, eu não vou ficar fazendo nada, né? Eu não posso ficar fazendo nada, literalmente, porque a gente quer maximizar o nosso time o mais rápido que a gente pode. E o que eu posso fazer agora? A gente pode pegar aqui algum personagem que a gente tenha
muito shard, tipo, de Boku no Hero aqui, que a gente tem 7.250, e a gente pode tentar pegar alguma passiva boa pra depois usar de transfer pra algum personagem. Então é isso que a gente vai fazer, a gente vai em Boku no Hero aqui agora, e vamos pegar algum personagem qualquer, de preferência até um comum, sei lá. Ó, Alto Céu, deixa eu tirar aqui, beleza, vamos lá, pegar um comum mesmo. Pronto, peguei muito mais que um, né, mas tudo bem, não tem problema não. Na verdade, eu vou até vender esses outros, ó, vende, uma equipe, vende também, vou deixar dois aqui, dois tá bom. E eu vou renomear eles, vou colocar passiva, esse daqui também vou colocar passiva, porque esses personagens eu vou usar pra tentar conseguir passiva, né. E agora, inclusive, eu posso estar ativando o meu time de Light Speed de novo, e eu já vou deixar pré-setado aqui os que a gente pode usar, senão toda hora eu vou ter que equipar mais 5, isso daqui tá ficando meio chato, né. Então vamos colocar aqui os personagens equipados e eu já vou de uma vez por todas fazer isso, ó. Colocar aqui Light Speed. Pronto. Agora a gente coloca aqui o mesmo emote e exclui esse de cima. Pronto, agora tá atualizado. Agora tá atualizado, perfeito. E eu vou usar esse de Requiem mesmo, gente. Vamos no Requiem, né? E vamos pesquisar nossos personagens passiva, por isso que eu renomei, pra ficar bem mais fácil da gente achar. E a gente usa aqui 5 shards por roll neste personagem. Vamos deixar todas essas passivas secretas e divinas, enquanto a gente espera, e vamos ver se a gente vai conseguir alguma coisa. Nossa, eu tô usando o token! Calma, nossa, parei. Ainda bem que eu vi, gente. Ainda bem que eu vi, deixei 202 aqui. Perfeito. Nossa, olha como gasta shard rápido. Nossa, gente, gasta muito rápido esses shards. É porque é 5 cada passiva que tá aparecendo aí, né? Então, vai descendo aqui que é uma beleza. Será que a gente consegue alguma coisa, mano? Já pensou pegar uma passivinha divina aqui? Ia ser bom. Ou Miner também ia ser muito legal de pegar. Até Light Speed, protagonista. Qualquer passivinha boa já seria bacana de estar pegando, pra gente já deixar mais um personagem em reserva aí. Caso a gente precise dessa passiva, a gente passa para outro personagem, tudo certinho, passiva e transfer tá aí pra isso, né? A gente precisa fazer muita tower mesmo, pra conseguir muito recurso. E com esse personagem que a gente pegou agora, né, da máquina Infuser, a gente fez o Limit Breaker do Limit Breaker, então agora ele tem tendência de ser o personagem mais forte do nosso time. Isso porque eu também vou transferir passivas boas pra ele, né, de personagens que a gente já tem aqui, porque esse provavelmente vai ser o personagem mais forte que a gente tem. Eu só tô deixando ele upando lá primeiro, né, pra ele pegar nível 510, e a gente vai testar ele lá na torre também, tá? Então, gente, vou deixar aqui girando um pouco e já já eu tô de volta e mostro pra vocês se eu peguei alguma coisa. Tá, o pior é que foi só parar de gravar que veio uma passiva secreta. Eu não sei se eu vou manter, tá? Mas vamos deixar aí pelo menos. Agora sim, vou deixar girando. Ah, não é possível. Não é possível, qual que é a chance? Galera, eu filmei, eu gravei isso, velho. Eu girei só uma passiva, literalmente. Mano, qual que é a chance, velho? Qual que é a chance, galera? Meu amigo, mano. Eu gravei isso, galera. Eu gravei isso, vocês viram aí, mano? Vocês viram aí, mano, ao vivo, cara. Eu peguei uma passiva. Assim que eu falei que eu já voltava, quando eu pegar... Nossa, mano, isso aqui foi a cagada blaster. E ó, a gente pegou os personagens aqui, de Boku no Hero. Eu vou ter que renomear eles, ó. O nome dele é Or Hero. Tá, beleza. Então eu vou colocar aqui passiva também. Ó, vou dar um Ctrl C, Ctrl V. Pronto, aí a gente joga aqui também e joga aqui também. E vamos ver o que a gente consegue de passiva nesses outros personagens. E ok, terminei de pegar aqui as passivas em todos os personagens que eu tinha ali pra pegar, né. E olha só isso, mano. Teve uma passiva que gostou muito da gente, galera, que foi o Monster, veio 3 vezes. E por último aqui tinha vindo o Light Speed. Beleza, então, bom, tá ótimo. Essas passivas aqui provavelmente eu posso usar em algum momento, vou deixar aí de reserva. Inclusive eu tô vendo aqui que tem uns personagens que eu não vou usar, na verdade, tá? Eu vou deixar esse daqui com Loki, isso daqui eu vou tirar o Loki. Na verdade, galera, a gente pode deixar isso aqui no cofre porque é do evento de verão, né? Se bem que só da gente ter um a gente já consegue duplicar. Então eu vou tirar aqui o cadeado desses personagens porque agora tem a máquina de duplicar mesmo. Então se a gente quiser mais quantidade desse personagem algum dia, que eu acho bem pouco provável, na verdade, é só a gente pegar esses personagens aqui, né, que a gente tem pra duplicar. Vou deixar esse com essa passivinha, que essa passivinha era do verão, então eu acho legalzinho de ter. Esses daqui também eu não vou usar mais, então eu vou estar tirando. Esse Salamander também. Tem aqui uns personagens que a gente realmente pode estar tirando no nosso inventário, que tá só ocupando espaço, né. E essa não é a ideia, é bom a gente ter mais espaço, que quanto mais espaço, mais chance de vir aí divino e tudo mais. Usar de feed aqui pra qualquer personagem, literalmente.
e olha só a diferença que já fez, galera. Fez muita diferença no nosso inventário, então isso já foi muito bom. Tem vários personagens especiais aqui, né, que no caso são os personagens de Robux. A gente pode estar guardando lá no cofre depois, que eu vou estar fazendo isso, pra liberar mais espaço ainda, né? Mas enfim, eu acho que os personagens aqui na incubadora já devem estar quase upado. Olha lá, 507, esse daqui já pegou nível máximo, esse daqui também, deixa eu ver, esse já pegou e esse já pegou também. Então, tranquilo, vamos ver se a gente consegue upar mais algum personagem aqui, galera, que vai entrar no nosso time, provavelmente. Cara, pior que 15, no caso é 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mano, tá faltando personagem no meu time? Ah, agora que eu lembrei, cara, eu fiz um infuser e eu perdi alguns Gojo, né, com esse infuser. Agora que eu lembrei, tá, galera? Então, até esse Daiso aqui, eu vou upar ele, mano. Eu vou upar esse Daiso aqui, ó. Pronto, upei. Esse aqui com Double Light Speed vai ser meio que de complete pro time mesmo. E, basicamente, vai ser isso. Não é o melhor time do mundo, porém, o nosso time já tá bem okzinho pra gente testar aí o nosso dano, né, na Tower lá. Eu acho que eu vou colocar o pano até esses Double Draconic aqui pra ver se aumenta um daninho, né, cara? Custa nada, galera. Custa nada. Olha lá, vai upar super rápido. Inclusive, deixa eu ver quanto tempo falta pra tá vindo aqui a Tower, ó. 11 minutos, beleza. Inclusive, uma coisa que eu preciso conferir desses personagens é se os talentos deles estão no máximo. Vamos lá ver, mano. Porque esses daqui eu não lembro de ter melhorado os talentos não, tá? Faz tanto tempo, na verdade, que eu não vejo isso. Então, vamos vir aqui no mundo 15, né? Que, no caso, é o mundo de Fate. Vamos vir aqui e colocar o personagem que, no caso, é esse. Não, tá tudo no máximo, sim, mano. Pior que eu coloquei tudo no máximo, eu não lembro quando, mas eu coloquei tudo no máximo, então perfeito. Então a gente tá voltando aqui pra Time Chamber e colocar os dois na incubadora. Vou esperar uns minutinhos e já eu volto pra mostrar pra vocês como é que ficou a situação aqui. Tá, galera, eu já estou aqui na Tower e simplesmente eu já vou estar retirando aqui os personagens do jeito que ficou mesmo, porque a gente vai ter que usar esses personagens agora, né? O Gojo ficou com 49x de dano, velho, e simplesmente isso poderia estar muito mais, né? Mas bora fazer essa Towerzinha. Vou colocar aqui meu time de dungeon inicialmente, daquele jeitão pra gente farmar aqueles passive tokens. Já vou colocar o auto-ataque também. E ó, antes de começar, vocês sabem que eu gosto de mostrar pra vocês quantos passive tokens eu estou, pra gente ver quanto que a gente farmou, né? E ó, salinha de baú aqui, mano. Mas calma aí, deixa eu ver antes aqui. Tamo com 16.600 do normal e 218 de requiem. Eu vou até fazer uma coisa. 17.600 passive tokens. E do requiem, eu vou colocar aqui, ó, 218 requiem, só pra ter uma ideia. E vamos ver quanto que a gente vai conseguir farmar nessa brincadeira aqui, galera. Eu acho que a gente vai conseguir farmar bastante. Quero ver também que andar a gente vai conseguir chegar. Vou até já ativar aqui o Super Damage, por mais que nem precise por enquanto, mas já deixei ativo ali, só pra não esquecer mesmo. Beleza, meus amigos, tô aqui então com, deixa eu ver, mano, 795 requiens e 20.700 passive tokens normais. E a gente tá no andar 140 ainda, o que tá muito tranquilo ainda com o nosso time de drops. Então não vou fazer nenhuma alteração por enquanto. A gente tá com 614 de drops, né? O Daniel tá bacana também, então, bom, vamos ver, gente. Vamos ver até quando a gente consegue chegar aqui. Eu não sei se eu chego no 300 não, sendo sincero, mas não vamos desistir antes de tentar também, né? E ó, mais uma salinha de tesouro. Mais ou menos a gente tá ganhando isso, galera. 200 e poucos, ó, 290 passive tokens normais, 48 requiem. Teve uma vez ali que eu vi que veio 60 e tudo mais, então mais ou menos nessa faixa, ó. De novo aqui, vamos ver. Olha lá, cento e poucos, foi pra 270, 53 requiem, tá vendo? Não muda muito disso. Mas ok, quando começar a complicar, eu vou estar ativando aqui o modo overpower, né? Que é com nossos personagens do time de dano mesmo. Não sei que sala vai começar a ficar difícil, mas chuto que é lá pra 200 e pouco. Então tem muito andar ainda pela frente. Ó, veio duas salinhas de tesouro aqui, gente. Que maravilha. E ainda bem que eles aumentaram o cap, né, mano? Ainda bem que eles colocaram, tipo, 50k no normal, pelo menos. Assim a gente consegue farmar bem mais, né? Porque se fosse o de antigamente, a gente já estaria chegando, que era 25 mil. O de requiem tá 20 mil, então tá realmente bem tranquilo. E se vocês quiserem depois um vídeo eu deixando girando aí todos esses passive tokens que eu tenho, sei lá, eu vou deixar eu chegar em 50 mil. Aí a gente faz um vídeo pra ver se a gente consegue passiva divina com 50 mil passive tokens normais. Será que a gente consegue, velho?
Eu acho que sim, né? É possível, mano. Mas só no vídeo mesmo pra gente ver se a gente vai pegar ou não. Então eu vou juntar bastante até lá, que em breve a gente já vai estar conseguindo essa quantidade, tá? Não vai demorar tanto, não. Enfim, vou fazer mais alguns andares e já já eu tô de volta. Ó, gente, tô no andar 235. Aqui eu tô vendo que já não tá sendo instantâneo, né? Tá indo tranquilo ainda, vocês podem ver, tá indo tranquilo. Porém, também não tá instantâneo, né? Então, basicamente, eu acho que daqui a pouco ali a gente vai ter que colocar uns personagens de dano. E a gente pode mostrar aqui também o resultado até o momento, que estamos aqui com nada mais nada menos que 1.490 Requiem Tokens e 24.300 Passive Tokens normais. Mas eu acho que eu já vou colocar algum personagem aqui pra dar aquele suporte, aumentar o nosso dano, tá vendo? Porque tem um boss ali que tá começando a demorar um pouco. E assim, quando vem baú, o que acontece, galera? Todos os baús, ele vem com a vida de boss da sala. Então, eles ficam bem fortes mesmo. Eu até ia esperar que venha alguma sala de baú pra mostrar pra vocês, mas não tá querendo vir não, mano. Tá no andar 246 aqui. E nada ainda, mas ó o boss, ó, 4W de vida já o boss. É, gente, eu acho que agora é o momento. Inclusive, tô vendo que os personagens aqui, ó, tá lutando com efeito. Isso aí vai dar uma lagada, então eu não quero que fique lagado não. Ah lá, galera, ó, ó os NPCs aqui com 1W de vida já, entendeu? E um personagem tem força total pra mudar isso. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, vou colocar esse personagem. Agora, olha só a diferença que vai ser aí pra eliminar o boss, né? Muito mais rápido, galera, não tem o que fazer. Os NPCs aí também não tanca nada. E a gente só equipou um personagem, que no caso é o nosso, que está ali com 50x, na verdade 49x, né? Nível 508, quero deixar ele nível máximo ainda, falta pouco. Mas ó, tá vendo? Os baús aqui com 6W de vida, galera, então sem esse personagem a mais, estaria um pouco pior, né, a situação aqui pra tá quebrando esses baús. E querendo ou não, a gente fica com um drop muito bom ainda. Estamos com 579, tá safe, tá top, mas ó, realmente já começou a demorar um pouquinho aqui. E bom, se complicar mais ainda, galera, a gente vai colocando nossos outros personagens até o momento que não tiver nenhum personagem de drop no time, ou até dá pra deixar dois, né, que é o nossos double miner, que eles ajudam aí um pouquinho no dano e também aumenta um pouco os nossos drops, né? Então quando chegar nessa situação, eu vou voltar o vídeo. Ó, galera, veio uma sala de baú e olha só a demora que estamos aqui pra eliminar um baú só, mano. Então, vou fazer a alteração aqui, tá? Vou fazer a alteração aqui, já colocar mais alguns personagens. Vou colocar pelo menos mais dois logo. Na verdade, eu acho que a gente já pode colocar mais quatro, pelo menos, galera, pra agilizar isso daqui. E olha só, mano, agora vai ficar mais de boa, porque olha só o boss ali, 53W de vida. Isso ia dar um problema um pouco, né? Ia demorar bastante, assim, na verdade. Mas beleza, a gente tá com 439 de drops ainda. Vai dar pra conseguir alguns recursos, e logo logo vai chegar aí a hora da verdade, que vai ser quando a gente tem que equipar o nosso time todo. Eu acho que vai dar pra conseguir passar mais algumas salas desse jeito assim, mas conforme for, eu já volto e mudo de novo. É, galera, batemos aqui o nosso recorde de sala, porém, aqui o negócio ficou difícil, tá? Porque olha só o boss, mano, 729W de vida. Tá demorando muito já, então o que que eu vou fazer? Vou alterar pro nosso time mesmo, né? Então eu vou fazer assim, ó, vou fazer uma equipe best primeiro, vou ver o que que veio aqui de time, calma aí. Bom, eu acho que tá tudo certo praticamente, tem esse double light speed que não vai fazer muita diferença, porém, eu acho que é melhor que as outras coisas realmente. Então é isso, velho, agora é só a gente ver até onde a gente consegue chegar deste jeito. Obviamente que tem muita melhora pra gente fazer o nosso time, muita mesmo. A gente está apenas no começo dessa atualização, então a gente tem que atualizar pro novo divino. Nossa, tem que fazer muita coisa, gente. Inclusive, pegar passivas divinas, fazer o novo Limit Breaker do Limit Breaker. Então, realmente, tem muita coisa pra fazer mesmo. Mas vamos ver até o momento aonde a gente consegue chegar, que basicamente é esse o objetivo. Então vamos ver aqui como é que vai ser o decorrer disso. E aí, gente, eu até fui um pouco mais longe do que eu esperava. Estamos aqui no andar 275. Porém, eu já tô vendo aqui a situação. E a situação não tá muito agradável. A gente já tá uma hora fazendo torre. Olha só isso, galera, aqui em cima. 53 minutos. Aí vocês falam, é, Plique? Você tá aí fazendo torre? Tá sendo rapidinho, né? Tá passando aqui em alguns minutos pra gente no vídeo? Não, gente, tá literalmente passando uma hora que eu tô fazendo torre. Porém, é um teste que eu queria fazer, né? Então, eu acho que vale a pena a gente ver aqui até onde a gente consegue chegar, porque na sala 300
muitos, a gente consegue aqui esse upgrade, que é de aumentar aí o nível na incubadora. Porém, no 350 é de extra fighter, galera. Eu nem sei se... deve estar dando pra chegar, né? Uma galera aí já deve ter conseguido. Eu não sei também se fazer isso aqui com mais pessoa ajuda, né? Me digam aí, galera, as estratégias que dá pra fazer, se dá pra ir solo ou se não dá. E eu quero muito saber isso daí, tá? Inclusive, agora que consertou a Trial, a gente consegue pegar o extra fighter, né? Depois eu vou lá dar uma olhada se tá tudo certo mesmo, porque aqui na update log falou que consertou o negócio da Trial. Ah lá, até mudou inclusive ali, parece que o jeito de fazer. Então, bom, vamos ver, gente. Tomara que esteja tudo certo. Aqui tem um minuto ainda pra gente passar isso daqui, mas eu sei que eu não vou chegar no 300, gente. Então eu só quero ver se eu consigo eliminar esse boss, que já deu pra ter uma ideia que eu vou precisar de um time bem forte mesmo pra chegar pelo menos no 300 ali, senão não vai ter como. Eu vou até ativar um outro clicker aqui pra dar aquela ajuda, né? Aquela ajuda de lei. Na verdade, eu vou ver aqui quantos passive tokens, ó. 1.600 requiem e 24.900 passive tokens normais. Nesse final a gente não pegou muito, né, galera? Foi só pra passar as fases mesmo. A gente começou aqui com 218 requiens e 17.600 passive tokens. Então, foi uma diferença muito boa, velho. A gente conseguiu farmar bastante passive tokens, tá, pessoal? E isso já vai ajudar a gente a fortificar nosso time e, quem sabe, conseguir uma passiva divina também. Bom, tá terminando aqui de eliminar o boss em 4 segundos. Será que vai dar, velho? Nossa, eu acredito, não vai dar, galera, por muito pouco. Não vai dar por muito pouco de eliminar o boss. Rapaz, agora eu fiquei triste. Mas tudo bem, ó. 2.420 eliminações de mobs. Temos aí uma hora de dungeon, literalmente. E chegamos na room 275, tá, galera? Esse cara aqui, ele pra sempre vai pegar aí todos os upgrades que vier, ele vai pegar. Porque, olha só, ele tem 8.400 e pouco, galera. Ó, a galera que aproveitou o negócio na dungeon quando tava no início, se deu muito bem, mano. Se deu muito, muito bem mesmo. Chegou no andar ali, 4.000, 8.000, cê é louco, velho. Eu acho que eles tinham que resetar isso pra ser um pouco justo até, né? Não sei. Mas também tá de boa, não muda muita coisa. Quer dizer, dependendo dos upgrades que eles colocarem aí de extra fighter, aí pode ser que mude, né? Mas enfim, tá tranquilo também, galera. Porque agora eu vou voltar pra Time Chamber aqui e eu vou fazer o que tem que ser feito, que é nada mais, nada menos que colocar esse personagem de volta pra incubadora. Porque ele não tá pronto ainda, ele não está preparado pra receber as passivas que eu vou colocar, tá? Então, nossa, 8 minutos e 12, velho, voltou tudo. Mas tudo bem, né? Tudo bem, tudo bem. Voltou, mas não tem problema não, galera. Inclusive, deixa eu ver aqui se tem mais algum pra colocar pra upar. Eu acho que não, acho que era... Ah, na verdade isso aqui dá pra colocar aí. E o resto, basicamente, é isso. Não tem muito mais que mudar, só esperar também os nossos Limit Breakers sair, né? Que a gente vai precisar aí desses Divino Novo. Vamos precisar também do nosso personagem aqui, Double Light Speed. Nossa, gente, tem tanta coisa pra fazer que eu acho que o melhor que eu posso fazer agora é literalmente ficar aqui na Time Chamber. Porque tem que acelerar muito o tempo desses outros personagens. Mas basicamente é isso, meus amigos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando que são vídeos todos os dias aqui no canal. Não se esquece de se inscrever, deixar aquele seu likezão. Forte abraço e tchau!